todos os estudos, seja esse do Mal ou demais, eu acho que eles são muito bem elaborados, muito bem, o pastor explica muito bem. Só que eu tenho minhas dúvidas, porque se, até não sei se eu devo comentar, mas se a origem do mal, não será que alguém não podia ter proibido? O estudo sobre a origem do mal também é um estudo polêmico e que algumas pessoas acreditam e até ensinam que este mal nasceu na terra. E não nasceu na terra, nasce no céu com a expulsão do demônio. Quando o diabo, ele, a soberba entra no coração dele, né, que ele quer ser maior do que Deus. E quando Deus tira ele do céu e vem colocar para a terra, eu pensei, por que é que Deus não poderia ter, né, destruído ele ali? O estudo da origem do mal, eu andei lendo alguma coisa, porque eu recebi um CD de vocês, eu tenho até lá, estou vendo, estou aos poucos, estou lendo os livros que eu ganhei do meu filho, né? E a gente já conhece um pouquinho sobre o mal, inclusive sobre a passagem de que Lucifer foi expulso, alguma coisa que eu estou aprendendo e aqui fiquei sabendo mais detalhado. E estou feliz com isso, porque tenho um conhecimento melhor sobre isso daí. Apesar de existir a iniquidade, do pecado original, Deus tem sempre um plano de salvação para a gente. Ele faz com que a gente, de certa maneira, tenha assim, um certo receio, né? Sobre tantas coisas que estão acontecendo assim, né? A minha tristeza é saber que o mesmo motivo que levou o homem a pecar no começo, lá no Gênesis, é a mesma hoje. A desobediência e a tentação. Então, eu espero que breve a gente possa se livrar desses dois males. A desobediência a Deus e as interferências e suscetividades à tentação do inimigo. É, esse livro do mal eu fiquei meio assim, falei, caramba, por que existe o mal, né? Se Deus é tão perfeito, por que ele faz isso com a gente? Mas acredito que ele fez isso pra gente saber nos controlar e pra que linha a gente ir. Porque se ele sabe o nosso destino, sabe o nosso fim, nosso traçado pela passagem do mundo, ele deve saber se vai passar por uma dificuldade, se não vai ser, o bambambam, se não vai ser o bom, porque ele vai te dizer, você vai ter uma recaída, você vai ter que abraçar, você vai ter que ter a sua família, vai ter seus amigos. Então, com eles, você vai conseguir ter a chegar no nosso caminho. Esse tema ele foi interessante para mostrar o quão grande é o amor de Jesus. Não é? Que Deus, apesar de ter feito inúmeras tentativas com o homem muitas vezes ter decepcionado, ele não desiste. Ele não desiste. Olá, amigos da Novo Tempo, você é bem-vindo a mais um programa Bíblia Fácil, onde semanalmente reservamos um tempo para o estudo da Palavra de Deus. Nessa vida agitada e corrida que todos nós temos, quão importante é cada dia separarmos um momento para termos comunhão com Deus, através do estudo da Palavra dEle e através da oração. E o programa Bíblia Fácil tem essa proposta, semanalmente tirarmos um tempo para estudar um tema da Palavra de Deus. Chegamos então à nossa quinta semana, ao quinto tema, e hoje vamos falar sobre salvação. Precisamos ser salvos? Salvos de quê? Como Deus nos salva? Há salvação para todo ser humano, por mais pecador que nós sejamos? Essas perguntas serão respondidas no programa de hoje. O programa Bíblia Fácil, nesta segunda temporada, está aqui novamente no Cevisa, o Centro de Viver Saudável, aqui em São Paulo, com 10 convidados especiais que têm partilhado conosco ao longo dessas semanas do estudo da Palavra de Deus. E aqui eles estão preocupados não apenas com a saúde espiritual, porque estamos reservando um tempo a cada dia para o estudo da Bíblia, mas também preocupados com a saúde física. E aqui todo mundo acorda cedo, logo para o seu exercício matinal. Quantos caminharam aqui hoje pela manhã? Deixa eu ver as mãos. Alguns não caminharam, né? Alguns dormiram até mais tarde. Mas, Gildo, você caminhou hoje também. Qual é a sensação de começar um dia com atividade física? A sensação é de alívio. Acordei com um pouco de dor de cabeça e após a caminhada, ela foi desaparecendo e consegui salvar-me da dor de cabeça. Olha, que joia! Isso é bom, porque eu compreendo. E é bem bom, bem prático para a lição de hoje, que salvação, eu preciso também salvar-me da
das enfermidades. E percebo que a caminhada ajudou-me a salvar-me de uma dor de cabeça. Inclusive, quem é Fernando estava me falando também, né, Fernando? Que ontem estava com um pouco de dor de cabeça, mas hoje já está melhor, né, Fernando? Sim, hoje estou bem melhor. Acho que foi graças a uma boa noite de sono. É, uma noite tranquila, sossegada. E também a caminhada, os exercícios que a gente faz, que ajuda muito isso daí. Que bom, excelente. Viu? Fica aí uma dica para você, cuidar bem de nossa saúde, porque o nosso corpo é o templo do Espírito Santo. Haverá um tema aqui no Bíblia Fácil que nós vamos estudar exclusivamente sobre esse assunto. A importância de se conservar boa saúde e isto glorifica a Deus. Deus não se agrada de pessoas enfermas, ou melhor, não quer que ninguém esteja enfermo. E estar enfermo ou não depende de ouvir as orientações que ele oferece nesse livro. E é esse livro que nós vamos abrir mais uma vez para o quinto tema dessa série, quando vamos estudar a respeito de salvação. Mas antes de começarmos a ler esse livro, nós temos um hábito muito bom aqui no programa. Qual é? Orar. Nós nunca começamos o estudo da Bíblia sem antes orar. Porque é muita prepotência achar que nós, meros seres humanos, podemos compreender plenamente a palavra de Deus, se não com a guia do professor Espírito Santo. E o mesmo Espírito Santo que inspirou os apóstolos e profetas a escreverem esse livro, está hoje à nossa disposição para nos auxiliar na compreensão de temas importantes, como é o de hoje, salvação. Então vamos orar, e você que em casa nos acompanha, se você puder também fechar os seus olhos e participar desta oração. Bondoso Deus, tua palavra se encontra aberta em nossas mãos. Mais uma vez queremos estudá-la. E suplicamos a tua bênção sobre esse estudo. Que o professor Espírito Santo envolva a todos nós que estamos aqui nesse cenário e aqueles que estão em casa, para juntos fazermos uma viagem através do livro sagrado e compreendermos a tua vontade para a nossa vida. É a nossa oração, em nome de Cristo. Amém. Quando falamos assim, salvação, todos nós precisamos ser salvos. A primeira pergunta que vem à sua mente é o quê? Salvos de quê? De quê que nós precisamos ser salvos? Eu gosto muito dessa ilustração. Essa ilustração fala de alguém que está numa situação de imenso perigo, precisando de ajuda. A ajuda chegou, está à sua disposição, mas qual é a atitude daquele que está em perigo? Qual é a atitude dele? Ignorou a salvação. Ele está alheio à sua realidade. Ele está ali de braços cruzados, não se importando com o perigo e nem com a ajuda que lhe foi oferecida. Muitas vezes é assim que acontece conosco. Mas nós não estamos literalmente no meio do fogo. Mas nós precisamos ser salvos. E salvos de quê? Nas semanas passadas nós já lemos esse texto e eu quero chamar a sua atenção mais uma vez para ele, para o Salmo 51. Abra sua Bíblia no Salmo 51 e o versículo 5. Vamos dar uma olhadinha nesse verso. Davi é quem escreveu o Salmo 51, página 400 do Antigo Testamento. Página 400 do Antigo Testamento. Vamos ler Salmo 51, versículo 5. Davi assim escreveu: eu nasci na iniquidade, e em pecado me concebeu minha mãe. Eu nasci na iniquidade. Desde o nascimento, nós já explicamos isso para vocês, todo ser humano, ele nasce com uma carga genética do pecado. Nós nascemos com tendência para o pecado. Se nós pegarmos uma criança recém-nascida e a isolarmos do convívio humano e alimentarmos essa criança para que ela tenha saúde, mas que ela não se relacione com nenhum outro ser humano, se ela chegar na adolescência e colocarmos na convivência social, ela terá as mesmas tendências pecaminosas do que qualquer outro ser humano. Então, essa tendência para o mal nossa, ela é hereditária. É isso que a Bíblia está dizendo. Davi, quando diz que nós nascemos em pecado,
é que há um gen do pecado em nós, que nos leva a querer coisas ruins, que nos leva a fazer o mal. E salvação, em última instância, é nos libertar dessa tendência para o mal. De fato, é essa tendência que leva seres humanos a provocar, a realizar as maiores atrocidades que nós cometemos. Quando você assiste o noticiário, a gente não ouve falar sobre tragédias, crimes que nos assustam. É esse pecado que está arraigado na natureza humana que leva as pessoas a agirem dessa maneira. Bom, o pecado terá uma consequência final. Paulo fala disso. Romanos capítulo 5, versículo 12. Abra sua Bíblia aí, em Romanos 5, 12. Você que nos assiste em casa, também pegue a sua Bíblia, participe conosco desse estudo. Vamos descobrir do que nós precisamos ser salvos. E em Romanos 5, 12, na página 127 do Novo Testamento, página 127 do Novo Testamento, Romanos 5, 12, Paulo assim escreveu: portanto, assim como por um só homem entrou o pecado no mundo, quem é esse homem? Adão. Assim como por um só homem entrou o pecado no mundo, Adão. Lembra que nós estudamos aqui a história da queda? Adão. Aí Paulo continua: e pelo pecado a morte, assim a morte passou a todos os homens, porque todos pecaram. Então, não existe nenhum ser humano que possa dizer assim: eu não tenho pecado, eu não pequei. Todos pecam. Não existe essa história de que há um ser humano sobre a terra que não tenha pecado. Nós, quando lemos a Bíblia, descobrimos de algumas pessoas que já foram para o céu. Estão lembrados? A Bíblia declara nominalmente três pessoas que já foram para os céus. Fala de Enoque, Elias e Moisés. Esses três, a Bíblia diz que eles já foram para o céu, mas os três foram pecadores. Os três pecaram. A Bíblia fala de Enoque, um homem que nem a morte provou, porque andava com Deus. Mas a despeito de ter andado com Deus todos os dias da sua vida, Enoque também pecou. O único ser humano que passou por essa terra, que nunca pecou, foi o Deus homem, Jesus Cristo. Ele sim, viveu 33 anos na terra e nunca pecou. Todos os demais pecaram. Não existe nenhum ser humano que não peque, que não seja pecador. Andressa. Me parece um pouco injusto a gente pegar esse gene do pecado, se quem pecado original foi Adão e Eva. Olha, você está certa na sua pergunta, muito interessante. Não parece de fato injusto, como ela perguntou, de que nós, sem termos feito nada, herdamos uma natureza pecaminosa por causa de Adão e Eva? Aparentemente é assim. Na realidade, essa pergunta ela vai ao âmago, à essência da teologia. E qual é a explicação que a Bíblia apresenta para ela? O apóstolo Paulo é mesmo quem responde essa pergunta. Quando Paulo diz assim: assim como por um só homem entrou o pecado no mundo e pelo pecado a morte, Paulo vai dizer também: por um só homem veio a salvação. E se em Adão todos fomos feitos pecadores, em Cristo todos fomos feitos justos. Então, se aparentemente, e de fato não é aparentemente, se é injusto eu nascer com tendência para o pecado por causa de um erro de alguém no passado, também não seria justo você ser salva sendo pecadora, como foram Moisés, Elias e Enoque. Agora, por que eles foram salvos? É porque alguém viveu uma vida santa para eles. Então, Cristo, que nunca pecou, ele tem direito à vida e não à morte, porque a morte é uma consequência do pecado. Então, essa vida que ele tem de crédito, ele dá para o pecador. Se, por um lado, nós nos tornamos pecadores sem merecer, por outro lado, você é salvo também sem merecer. Porque você é salvo não com base nas obras que você pratica, mas naquilo que Jesus fez por você e na vida santa que ele levou. Marcelo. Pastor, nascemos pecadores. Então, um bebê acabou de nascer, ele não é salvo. Se ele morrer, ele não é salvo. Muito boa a sua pergunta, Marcelo.
essa discussão de nascer e morrer no pecado deu até origem a uma doutrina que eles chamam aí de pecado original, certo? Pecado original é a doutrina que ensina que todos nós nascemos em pecado, e alguns ainda acrescentam a essa doutrina dizendo o seguinte: quem nasce em pecado nasce pagão. E se ele morre pagão sem ser batizado, por exemplo, ele está condenado. Nós vamos aprender aqui uma lição só sobre o batismo. Eu não vou tocar nesse assunto hoje, mas sobre a sua pergunta eu vou responder. O pecado é uma escolha e um estado. Eu nasço em pecado e eu também pratico o pecado. Ele não é só um ato, ele é um estado também. Eu estou em pecado. Só que há uma diferença entre o pecado que eu nasço com ele e aquele que ele pratica, aquele que eu pratico. O apóstolo Paulo, principalmente em Efésios, ele usa duas palavras interessantes que na língua grega se chamam áfeses e páreses. São dois conceitos. Áfeses e páreses significa que Deus ignora às vezes e que Deus perdoa às vezes. Quando é que Deus ignora e quando é que Deus perdoa? Deus ignora quando uma criança nasce em pecado e, sem ter consciência da sua própria existência, morre. Esse pecado Deus não cobra dela. Deus ignora. Uma criança cresce, torna-se um homem e escolhe caminhos tortuosos. E ele peca, mas ele se arrepende. Deus não ignora, Deus perdoa. Então Deus ignora aquilo que não está no meu poder escolher. Então qualquer criança, que ainda que nasça em pecado, se ela morre não tendo chegado a uma idade de fazer escolhas, de ter consciência própria para escolher o mal e o bem, ela não será condenada. Porque se ela fosse condenada, Marcelo, Deus não seria justo com ela. Não concorda você? Sim. Pois não? E qual é essa idade do discernimento? Isso vai variar de criança para criança. Você, por exemplo, quais são as suas memórias mais remotas? Que idade você tinha? As suas memórias mais longínquas se remontam a que idade? 5, 6 anos. Talvez você 5, 6 anos. Eu me lembro de alguma coisa dos meus 4 anos, mas eu com 4 anos, ainda que eu me lembre de algumas coisas, eu tinha consciência do poder do bem e do mal que atuam sobre a vida humana? Ainda não. Então é quando a gente passa a ter essa consciência. Isso logo vai chegar na infância muito cedo. A consciência de que há um certo e há um errado, e depois o trabalho do Espírito Santo conosco. O certo é que se eu não tiver a oportunidade de escolha, por esse pecado eu não serei condenado. Lilian, e depois Gildo. Pastor, você falou sobre obras. Aham. E eu queria entender melhor um versículo que tem aqui em Tiago 2,14. Sim. Que, pelo pouco conhecimento que eu tenho, inclusive é a base da doutrina espírita. Certo. Meus irmãos, qual é o proveito se alguém disser que tem fé se não tiver obras? Pode, acaso, semelhante fé salvá-los? O que é que pode salvá-los? São as obras ou é a fé? Primeiro a fé. Então veja, o texto está dizendo de que se as minhas obras não evidenciam a fé, esta fé não é legítima. E se essa fé não é legítima, ela não pode me salvar. Não são as obras que salvam, são a fé, ou é a fé. Fé em quê? Aí você tem que casar esse texto de Tiago com Efésios capítulo 2. Vá para Efésios capítulo 2, você também nos acompanha aí. Efésios capítulo 2, eu vou dar a página para vocês. Está na página 159. Página 159 do Novo Testamento. Efésios capítulo 2, verso 8, encontrou aí? Diz assim: porque pela graça sois o quê? Salvos. Mediante o quê? A fé. Ah, veja, nós somos salvos pela graça, mediante a fé. Paulo continua dizendo o quê? Isto não vem? Pode ler para mim, Lilian. E isso não vem de vós. É o quê? Dom de Deus. Dom de Deus. Verso 9, leia para mim. Não de obras, para ninguém se glorie. Aí está. Então lembra que nós dissemos de que existe uma regra de interpretação bíblica, chamada de analogia da fé, que quando um texto parece dizer uma coisa, ele tem que ser entendido à luz de toda a Bíblia para chegarmos ao seu entendimento?
Então Tiago está dizendo, uma fé sem obras é morta, e tal fé não pode nos salvar. Tiago disse isso. Então, para Tiago, as obras evidenciam a minha fé, a genuinidade dela. Agora, Paulo, em Efésios 2:8, diz que nós somos salvos pela graça, mediante a fé. Então, a graça é o que nos salva. Agora, a fé é o ser humano dizer assim, eu aceito. Agora, quando eu aceito e eu sou salvo pela graça, qual é o resultado natural da minha vida? As boas obras. Agora leia para mim o versículo 10, Efésios 2, 10. Pois somos feitura dele, criados em Cristo Jesus para boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas. Aí está. Nós fomos criados para boas obras. Agora, onde que as boas obras entram? Depois que eu fui salvo. Então Paulo diz, nós somos salvos pela graça, mediante a fé, porque eu tenho que aceitar a salvação. Aí Tiago vai dizer que quando eu aceito com fé genuína, eu produzo boas obras. E Paulo está dizendo que eu tenho que praticar boas obras para evidenciar que eu fui salvo. Então, num adágio popular, fé e obras é não colocar o carro na frente dos bois. Eu sou salvo pela graça mediante a fé, e a prática das boas obras evidencia a minha salvação. Agora, eu não posso ser salvo pelas obras. Porque se eu pudesse ser salvo pelas obras, o sacrifício de Cristo na cruz não teria nenhum valor. Então, você não é salvo pelas coisas que você pratica. Aqui chegamos à essência do estudo de hoje. Nós somos salvos pelo sacrifício de alguém que morreu por nós. A vida santa que Deus espera de mim, Cristo a viveu. E quando eu aceito essa vida santa, eu sou justificado. Justificação e perdão é a mesma coisa. E uma vez que eu sou justificado e perdoado, a minha vida passa a ser a prática das boas obras. Agora, as boas obras que eu pratico não são um caminho para a minha salvação, mas uma evidência dela. Eu não sei se ficou claro para você, Lilian. Gildo, você tinha uma pergunta. Pois é, só mais um esclarecimento. Ok. Então, dentro desse mesmo ritmo, precisamos entender que a salvação, e estando salvo em Cristo, Paulo aconselha que o pecado não deve reinar entre nós. Mas por quê? Porque já descobrimos, e aí vem, Marcelo, a questão da descoberta da consciência, que eu, em Cristo, não posso permitir que o pecado reine em minha vida. Por quê? Porque eu já estou salvo em Cristo. Exatamente. Marcelo? E agora o chinesinho que está lá nos confins do mundo e nunca ouviu falar de Jesus, ele não vai ser salvo? O que é que salva-nos? Nós somos salvos pela graça mediante a fé no sacrifício de Cristo. Agora, eu queria que você lesse um texto comigo então para responder a sua pergunta. Vamos para o livro de Atos, no capítulo 17. Dê uma olhadinha no versículo 30, na página 113 do Novo Testamento. Página 113 do Novo Testamento, Atos 17, versículo 30. Assim escreveu Paulo. Ora, não levou Deus em conta o quê? Os tempos da ignorância. Agora, porém, notifica aos homens que todos, aonde? Em toda parte, até na China, se arrependam. Deus não leva em conta o período da minha ignorância. Ou seja, se eu faço algo errado, mas não sabia que era errado, Deus não vai levar isso em conta. Agora, haverá alguém no céu que não conheceu a Cristo? É possível alguém ser salvo sem conhecer a Cristo? Sim. E nós lemos um texto aqui nas semanas passadas, que foi justamente Romanos 1:20, onde Paulo diz que os atributos de Deus se manifestam nas coisas criadas. Muitos não terão contato com Jesus Cristo, nem conhecerão dele, mas nas obras da natureza, elas possuem uma revelação divina. E é essa revelação que elas têm de Deus, é esse conceito moral que elas desenvolvem do certo e do errado, é pelo qual elas serão julgadas.
Nesse caso, essas pessoas, então, são salvas pelas obras? Não. Não. Elas não são salvas pelas coisas que praticam, mas pela fidelidade que tiveram ao conhecimento de um ser sobrenatural que guiava todas as coisas. Luiz. Pastor, mais ou menos que estou entendendo aqui, então, cada um, quando for tiver a salvação, vai ter a sua julgação lá, vai ter um julgamento. Uhum. Se você fez uma coisa, está certo. Se eu seguir a linha da outra ali, não entendi a palavra, mas não segui ela, se não seguir perfeitamente. Uhum. Então, vai ser colocado na balança, como que vai ser? Ou vai ter um critério, assim, você fez isso, vai ter um checklist. Vai ser feito, ah, fez isso, checou, vai, está salvo. Não, você não fez, desculpa, não está. Vai ter uma balança, como que vai ser essa salvação? É só nós separarmos os dois eventos, salvação e juízo. Em Mateus 24, no discurso escatológico de Jesus, depois Mateus 25, quando ele fala na vinda do Filho do Homem, nós temos que entender que a salvação é pela graça, mas o juízo é pelas obras. Quando eu for julgado, eu serei julgado pela luz que eu tenho. Então, toda a luz que eu tenho, as coisas que eu sabia que eram certas ou erradas, e se eu praticava o errado sabendo que era errado, por isso eu serei julgado. O juízo é pelas obras. Aonde entra a salvação pela graça? Uma pessoa que aceita a Cristo como Salvador e é salvo pela graça, ele vive a luz que ele tem. E por que ele vive? Porque quando ele aceita a Cristo, Jesus é entronizado no coração dele. Uma pessoa que não vive a luz que ele tem, vive em pecado, é porque ele não aceitou a graça, não aceitou a Cristo. Então eu sou salvo por uma aceitação ou não do Senhor Jesus. Ou da luz que eu tenho de um ser superior. Agora, uma vez que eu não aceito essa luz, eu rejeito, eu vou viver em pecado. E é esses pecados que serão pesados na balança. Para evidenciar o quê, simplesmente? Que eu não aceitei a Cristo como meu Salvador. Então nós temos que entender que a salvação é pela graça, mas o juízo é pelas obras. Por quê? Porque as obras elas evidenciam uma decisão que eu tomei ou não tomei. Ok? Nós iremos para um breve intervalo comercial e já já voltaremos com mais textos da Bíblia que elucidarão o tema da salvação. No próximo bloco... Então, a longevidade, que viveu 800 anos e hoje em dia não se vê isso. Por quê? Pastor, eu, para mim, até onde eu já estou estudando aqui a Bíblia, essa daqui é uma das partes mais difíceis para compreender. Uhum. Porque como se originou essa genealogia toda, uhum, se aqui só nasceram homens, uhum, e Eva, até então, o que dá para perceber aqui é que era a única mulher. Estamos de volta, amigos, com o programa Bíblia Fácil, hoje estudando o tema da salvação. Se você deseja acompanhar os estudos em casa com um guia impresso, basta ligar para nós no telefone 0 operadora 12 2127 3121 em horário comercial. As nossas atendentes terão o maior prazer em atendê-lo, em cadastrar você e enviar esse material inteiramente grátis para sua casa. Ou, se você preferir, acesse o nosso blog novotempo.com/bibliafacil. Preencha um formulário lá com os seus dados postais e essa linda revista será enviada para a sua casa para que você acompanhe conosco todas as semanas os temas que aqui estamos estudando. Até aqui nós já vimos de que nós somos salvos pela graça, mediante a fé. Isso não vem de nós, é um dom de Deus, não de obras, para que ninguém se glorie. As obras serão um critério para o juízo, não para a salvação. As obras evidenciam se eu fui salvo ou não fui salvo. Só Cristo salva. E Paulo diz que nós vamos ser salvos da morte. Porque se o pecado, o salário, a consequência dele é a morte, a salvação nos livra dessa morte. Mas a pergunta que fica para nós é, qual morte nós somos salvos? Pastor, existe mais de uma morte? Você que nos assiste em casa, já fez essa pergunta? Existe mais de um tipo de morte? Sim. O que a Bíblia revela sobre esse tema? Eu queria ler alguns versos com vocês. O primeiro deles aparece em Apocalipse, capítulo 2, verso 11. Abra sua Bíblia aí no último livro da Bíblia. Apocalipse, capítulo 2, versículo 11.
Para aqueles que estão aqui no auditório, está na página 201 do Novo Testamento, bem no finalzinho da Bíblia. Apocalipse 2:11 diz assim: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O vencedor, de nenhum modo, sofrerá dano de quê? Da segunda morte. Fernando, quer dizer então que existe uma segunda morte, tem que haver o quê? Uma primeira, né? Então são duas mortes que a Bíblia ensina. Vamos ver um outro texto? Aí em Apocalipse, no capítulo 21, vai lá para o finalzinho do livro. Olha o versículo 8. Apocalipse 21, versículo 8. Quem é que vai sofrer o dano da segunda morte? Quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e a todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será no lago que arde com fogo e enxofre, a saber o quê? A segunda morte. Qual é a segunda morte? É a morte no lago de fogo e enxofre. Pastor, que lago é esse? Que morte é essa? Eu não vou responder hoje. Nós vamos daqui mais algumas semanas entrar em mais detalhes nesse assunto e eu vou falar em detalhes sobre a segunda morte, que é a morte eterna, que é a morte no lago de fogo e enxofre, que é a destruição final dos ímpios. Esse será um tema que nós iremos tocar nele mais para frente. Por hoje, vamos entender de que existem duas mortes. A morte eterna, que é a segunda, e a morte que não é eterna, que é a primeira. Essa morte que não é eterna, Jesus falou dela em João 11, 25. Vamos para o Evangelho de São João, capítulo 11, verso 25. Volte aí alguns versos. João, volte algumas páginas da sua Bíblia. João 11, 25, na página 88. Página 88 do Novo Testamento, São João, capítulo 11, verso 25. Página 88 do Novo Testamento. Cristo disse assim, o evento aqui é o episódio da ressurreição de Lázaro, quando Jesus ressuscita aquele homem que já estava morto há 4 dias. Lázaro, irmão de Marta e Maria. E em João 11, 25, Jesus declara, eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. De que morte Jesus está falando? Da primeira ou da segunda? Da primeira. Porque a segunda é a morte eterna no lago de fogo. Então Jesus disse assim, aquele que me aceitar como Salvador, aquele que crer em mim como Filho de Deus, ainda que morra, viverá. Então, que morte nós podemos passar por ela e ainda ressuscitar? É a primeira morte. É a morte que eu e você estamos sujeitos a ela a cada instante. Todos nós estamos sujeitos a um acidente, a uma tragédia, a morrer a qualquer momento. Essa é a primeira morte. Aqueles que descem à sepultura crendo em Cristo como Salvador, eles haverão de ressuscitar e não passarão pela segunda morte, que é a morte eterna. Para que Deus solucionasse o problema da morte e do pecado, Deus tinha estabelecido um plano lá no Éden. Quando Adão e Eva foram expulsos do jardim, um plano já havia sido estabelecido. Abra sua Bíblia em Gênesis capítulo 3, verso 15, o primeiro livro da Bíblia. O primeiro livro da Bíblia, Gênesis capítulo 3, verso 15. Esse texto é um texto extraordinário e é conhecido por muitos estudiosos como o Proton Evangelion. O primeiro evangelho. Por que Gênesis 3,15 é o primeiro evangelho? Olha o que diz a palavra de Deus. Aqui, após o pecado, depois que Adão e Eva pecaram, participaram do fruto, Deus dirige estas palavras para Eva e para a serpente. E Deus diz assim para Eva e para a serpente. Gênesis 3,15. Porém, inimizade entre ti, esse ti aqui é a serpente, e a mulher, Eva, entre a tua descendência, serpente, e o seu descendente, Eva, que é o Messias, o Filho de Deus. Este, o Messias, te ferirá a cabeça, serpente, e tu, serpente, lhe ferirás o calcanhar.
Aqui está a primeira promessa do Evangelho. Deus diz assim para a serpente e para Eva: um dia, você, serpente, vai ferir o calcanhar do descendente da mulher. E isso aconteceu na cruz do Calvário. Quando Cristo foi crucificado, ali a serpente feriu o calcanhar do descendente da mulher, que é Cristo, no sentido de que levou o Filho de Deus à morte por causa dos nossos pecados. Mas um dia, diz Gênesis 3,15, o Filho, o descendente da mulher, Cristo, vai esmagar a cabeça da serpente, que é Satanás. E quando é que Cristo destruirá Satanás? Nós podemos colocar em três momentos específicos. O primeiro momento foi na própria cruz, porque ao mesmo tempo em que a serpente fere a Cristo, a morte dele torna-se a vitória, porque ele morre sem nunca ter pecado e ele ressuscita com o poder que havia nele. Então Satanás foi ali derrotado, porque ele não conseguiu provar de que a lei de Deus é injusta, porque Cristo praticou a lei sem nunca ter pecado. Esse foi o primeiro round. O segundo round, nós poderíamos assim chamar, acontecerá na volta de Jesus. Porque quando ele voltar em glória e majestade, e nas próximas semanas vamos estudar sobre esse evento da volta de Cristo, ele vai aprisionar Satanás por 1000 anos. Esse é um segundo round. E o terceiro round, ou a destruição final do diabo, se dará 1000 anos depois da volta de Cristo. Mas esse é um tema que nós iremos ver aqui ainda com detalhes. Você pode estar curioso de algumas informações que estão sendo dadas, mas nós vamos passar todos esses temas com vocês aqui. Então Satanás vai ser finalmente destruído. E isso foi prometido em Gênesis 3,15 pelo simbolismo de o Filho do Homem esmagando a cabeça da serpente. Agora um detalhe. Qual seria a estratégia de salvação que o céu estabeleceu? Ou qual foi? Nós lemos em Gênesis 3,21 de que quando o homem e a mulher pecaram, eles perceberam que estavam nus. E então Deus fez para eles roupas de quê? Peles de animais. Porque a princípio eles haviam se vestido com folhas de figueira. Mas depois Deus fez para eles uma veste de pele de animais. Isso quer dizer que um animal teve que morrer para dar essa veste para Adão e Eva. Isso já é símbolo de justiça de Cristo. O animal morre para cobrir a nudez do homem. Isso já é um retrato do Evangelho. Só que além disso, eles deveriam agora sacrificar animais. Todas as vezes que pecassem, eles tinham que sacrificar um animal. E esse animal sacrificado apontava para o Messias que um dia viria salvá-los do pecado. Então isso tudo ficou conhecido como sacrifícios de expiação. E cada animal que morria apontava para o Messias que um dia viria. Eu queria chamar a sua atenção agora para o nascimento do primeiro filho do casal. Como se chamava o primeiro filho de Adão e Eva? Caim. Caim era o mais velho. Era o primeiro filho, o primogênito. E interessante que eu queria convidar você a ler um texto aqui em Gênesis capítulo 4. Você está em Gênesis 4? Olha o versículo 1. Gênesis 4, 1. Coabitou o homem com Eva, sua mulher, e esta concebeu e deu à luz a quem? A Caim. Então disse: adquiri um varão, o quê? Com auxílio do Senhor. No original hebraico está assim: adquiri um varão, o Senhor. Não é com o auxílio do Senhor. Eva, quando teve o seu primeiro filho, ela diz assim: eu adquiri um varão, o Senhor. Sabe por quê? Porque Eva esperava que esse primeiro filho fosse quem? O Messias, que viria para salvá-los. A história diz que isso não aconteceu. Esse garoto bonito cresceu e na sua juventude ele fez algo errado. Deus pediu que eles sacrificassem esperando o Messias.
Abel sacrificou o cordeiro, que era símbolo do Messias. Caim, em vez de sacrificar um animal, trouxe para a oferenda frutos da terra, porque ele era agricultor. Mas veja, o que Deus havia orientado não era trazer frutos da terra, mas era sacrificar o animal, porque esse animal representava o Messias, que viria a morrer. Então Deus se agradou da oferta de Abel e não da de Caim. E Caim fez o que com Abel? O matou. Então aqui está o primeiro homicídio. E ficou claro de que Caim não era o Messias esperado. Então Adão e Eva continuaram esperando o Messias. Eles foram expulsos do jardim, outros filhos nasceram e eles tinham a esperança de que a qualquer momento o Messias nascesse. E eu queria convidar você agora a fazer uma conta comigo. Adão viveu 930 anos aqui na Terra. É o que a Bíblia ensina. Adão, com 130 anos, foi pai de um outro filho, o terceiro, chamado Sete. Porque Caim matou Abel, Caim foi expulso da presença de Adão e do Senhor e foi vagar errante pela terra, e o casal teve um terceiro filho chamado Sete. Esse filho Sete, ele foi pai de Enos com 105 anos de idade. Enos foi pai aos 90 anos de idade. Tornou-se pai de Cainã. Cainã foi pai aos 70 anos de Maalel, ou Malalel. Maalalel tornou-se pai com 65 anos de Jared. Jared foi pai com 162 anos de Enoque, aquele que andou com Deus e nunca morreu e já foi para o céu. Esse Enoque, com 65 anos de idade, foi pai de Metusalém. Esse Metusalém é o homem que mais viveu sobre a face da terra. Ele viveu 969 anos e morreu. Nenhum ser humano viveu mais do que Metusalém. E Metusalém, aos 187 anos, foi pai de Lameque. E Lameque, com 182 anos, foi pai de Noé. Quando Noé nasce, Adão estava com 874 anos. E isso quer dizer de que Adão conviveu com Noé 56 anos. Esse cálculo você extrai de Gênesis capítulo 5. Ou seja, o homem que salvou a geração da destruição, que foi o instrumento de Deus para isso, que construiu uma arca, conviveu com Adão 56 anos. E nesses 56 anos, Adão contou a história para Noé de tudo o que havia acontecido no passado. Então o Evangelho de Gênesis 3,15 foi transmitido de forma oral, de Adão para filho, neto, bisneto, tataraneto e assim por diante, até a décima geração, que foi Noé. E Adão conviveu 56 anos com Noé e contou para ele a história do pecado e a promessa do Messias. Deus repovoou a terra depois de Noé. E Gênesis 8,20 disse que a primeira atitude de Noé ao sair da arca foi erigir um altar. Noé construiu um altar e sacrificou nele. Por quê? Porque esse animal sacrificado representava o Messias que viria para salvá-los. Você tem uma pergunta, Lilian? Pastor, para mim, até onde eu já estou estudando aqui a Bíblia, essa daqui é uma das partes mais difíceis para compreender. Uhum. Porque como se originou essa genealogia toda, uhum, se aqui só nasceram homens, uhum, e Eva, até então, o que dá para perceber aqui é que era a única mulher. Quando Deus cria Adão e Eva, eles começam a povoar a terra. E depois de Abel, Caim, Sete, Adão e Eva tiveram outros filhos e outras filhas. Certo? Aqui há duas possibilidades e nós não temos a palavra final. A primeira delas é, assim como Deus criou Adão e Eva, ele formou outros seres humanos e esses casaram entre si.
Essa é uma possibilidade. A outra possibilidade é que em algum momento tios ou irmãos descendentes foram casando com outros descendentes. Esse primeiro momento para a povoação da Terra, nós não temos todas as respostas, mas essas são duas possibilidades. Certo? Sim. Elas são a longevidade, que viveu 800 anos e hoje em dia não se vê isso. Por quê? Porque naquele tempo a alimentação era saudável, não tínhamos as doenças que temos hoje, não tínhamos o ambiente que temos hoje, o estresse que tínhamos hoje. E de fato Deus criou o homem perfeito. E eles ali tinham, o trabalho era um trabalho cuidar da terra, eles tinham exercício, dormiam bem, se alimentavam bem, por isso a longevidade. O pecado, quanto mais aumentou o pecado, menor foi a taxa de longevidade da humanidade. O certo é que Noé, quando saiu da arca, ele sacrifica porque ele também esperava o Messias. E todos os animais que foram mortos nesse período, eles apontavam para a vinda do Messias. É por isso que João Batista, em João 1:29, quando ele vê Jesus Cristo, ele diz assim: "Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo." Só Cristo pode tirar o pecado do mundo e só Cristo pode ser o nosso Salvador. De que precisamos ser salvos? Nós precisamos ser salvos do pecado, das consequências do pecado. E só há um caminho para essa salvação: Jesus Cristo. É por isso que Atos 4:11-12 declara de que abaixo do céu não existe outro nome dado entre os homens pelo qual importa que nós sejamos salvos. Agora a pergunta que fica para mim e para você hoje é: eu vou aceitar esse Cristo como meu Salvador para ter vida eterna e ser livrado da morte eterna, que é a segunda morte? Eu vou dar ouvidos à voz do Espírito Santo, que está falando comigo enquanto eu estudo a Bíblia, tentando me mostrar o caminho certo a seguir? Eu vou abandonar os meus conceitos, a minha vida de pecado, e vou seguir as orientações divinas? Ou eu vou continuar agindo independente da revelação e da graça que me foi manifesta? Qual será a minha atitude? Amigos, daqui para frente, em nossa sequência de estudos, vocês serão confrontados com verdades bíblicas e com decisões que vocês precisam tomar. Vocês poderão ignorar tudo o que nós dissemos aqui até agora. Poderão continuar vidas independentes de Deus e de Cristo, ignorar o plano da salvação. Mas se assim o fizermos, o certo é que um dia enfrentaremos a segunda morte ou morte eterna. Eu posso tomar uma outra escolha. Eu posso abrir meu coração à influência do Espírito Santo. Eu posso aceitar o que a Bíblia está ensinando e aceitar a Cristo como meu Salvador pessoal. Você deseja fazer isso nesta hora? Eu convido você que me assiste e você que está aqui a orarmos a Deus e a abrirmos o nosso coração para que Jesus seja o primeiro e o único a tomar conta de nossas vidas. Vamos orar? Pai de amor, obrigado por tão grande sacrifício feito na cruz do Calvário para nos libertar da morte eterna e do pecado. Obrigado por Jesus Cristo, por sua vida santa e justa, quem sem nunca ter pecado, nos acredita sua vida santa para que no tribunal divino sejamos absolvidos pelo sangue do Cordeiro. Que nós possamos nesta hora abrir o nosso coração aos céus, aceitar-te como nosso Salvador pessoal e de hoje em diante confiarmos nos teus méritos para a nossa salvação. É a nossa oração em nome e por amor de Jesus. Amém. Obrigado, amigos, por sua companhia nesse programa. Na semana que vem, estaremos juntos para mais um tema da Palavra de Deus e você é nosso convidado. Que Deus o abençoe e até lá! É bom saber que Jesus sofreu tanto para salvar a nossa alma, né? Então a gente tem que dar valor a isso. Isso foi o ponto que mais me intrigou.
Eu tenho estudado a Bíblia, né? Eu tenho procurado ir em busca da verdade e não receber a verdade pronta, do jeito que ela é dita no púlpito. E eu fico emocionada com o preço que Jesus pagou, né, pelas nossas vidas. E a certeza também de que a gente tem um advogado junto ao Pai, né? Eu sempre uso essa frase e gosto muito. Eu acho assim que é o que traduz tudo sobre a salvação. O que chamou a atenção foi porque Deus deu seu único filho para morrer por mim e por você, né? Aí isso assim foi o que me chamou a atenção. Ele tendo seu único filho, né? Aí deu, levou para que se morresse em remissão aos nossos pecados. Eu achei que esse tema ficou meio confuso para mim ainda, porque o pastor, ele falou que depende das obras, depende da fé. Falou que se a pessoa não tiver contato com a Bíblia, ela depende da fé, ela pode ter contato. Então assim, eu fiquei na dúvida. Se a pessoa fizer uma obra perfeita na terra, na hora de fazer o julgamento, ele pode se salvar. Então eu ainda fiquei na dúvida. Então acredito para mim, eu deveria ter que sair daqui, estudar um pouco mais, para me chegar a uma conclusão para mim. Foi a questão da ignorância. Que mesmo as pessoas que não conheceram a Jesus, ele vai salvá-las. Porque ele vai fazer na medida do seu conhecimento, né? Diferente que eu vi por aí pessoas indignadas com outras religiões, com outras culturas, mas a gente tem que ver que Jesus, ele é justo, né? Você quer ser salva? Com certeza. Acho que é o... pra você? Nossa, total. Acho que é o sonho de todo mundo, né? Mas a gente tem que fazer por onde? Sim, quem não quer que ser salvo? Eu acho que todos querem ser salvos, mas são poucos que seguem o caminho correto. Quero muito ser salva e a gente sabe que Cristo está voltando e estamos nos preparando, pelo menos tentando nos preparar para a volta de Cristo, né? No próximo programa... Quantas pessoas caminham nesse mundo? Trabalham, estudam, correm para um lado e para o outro e percebem que suas vidas são vazias e instáveis, porque estão longe do Pai. Não adianta correr, não adianta fugir. Você longe de Deus nunca será feliz. Porque quando Deus nos criou, Ele colocou dentro de nós um espaço chamado Templo da Alma, que é um espaço para a habitação dEle. E só quando Deus habita em nosso ser é que nós somos pessoas vivas. De outro jeito, nós somos mortos ambulantes.